aí, pessoal? Eu sou o Jones. E eu sou a Mônica. Bem-vindos ao nosso canal Vivendo em Portugal. Pessoal, hoje nós estamos aqui em Albergaria Velha. Estamos aqui num centrinho aqui, tem um outro centrozinho ali. Aqui é o Mercado Municipal, né? Hoje é domingo, agora são exatamente 7h25 da noite. Correria, né? Correria, muita correria. E nós estamos em Albergaria e esse vídeo dessa cidade, que ela a gente falou que ia fazer um vídeo sobre as 8 cidades mais baratas para se morar aqui em Aveiro, Portugal. Só que o que acontece? A gente não tinha incluído, né? A gente não tinha incluído a Albergaria, como a gente vai fazendo constantes pesquisas aí. Hoje, por acaso, a gente estávamos indo para outra cidade gravar, só que como estava tarde, a gente viu. Eu falei, Mônica, vê a Albergaria. A Mônica olhou, pesquisou, e a gente já pesquisava direto, né? E ela deu a ideia de fazer a Albergaria, não foi, Mônica? É, porque a Albergaria, gente, é coladinha em Aveiro. A gente tá vendo aí a realidade que os preços, valores de arrendamento em Aveiro tem subido um pouco, né? Então, muita gente em busca de arrendamento mais barato, a Albergaria seria uma opção, porque fica a 14,2 km de Aveiro. Já viram, nós gastamos aí uns 15 minutinhos, 14 minutinhos de carro até aqui, bem rápido. A gente sabe, Jones, que essa decisão, quando a gente está se preparando para vir para Portugal, decidir qual é a cidade que a gente vai morar é uma dor de cabeça, né? É muito importante, né? Então, assim, realmente é uma dor de cabeça e é muito importante estar fazendo esse tipo de vídeo para vocês, porque tem muita gente que vem perguntar para a gente onde a gente vai morar. Mas, assim, essa é uma decisão que eu acho que é muito íntima, que é a gente tem que botar no coração e na cabeça da gente qual a cidade que a gente vai morar. Assim como eu e a Mônica, nós escolhemos Aveiro, a gente decidiu, pô, vamos morar em Aveiro, foi a cidade que tocou o nosso coração. A gente olhou, pesquisou também muitas cidades e a gente se apaixonou por Aveiro ainda no Brasil. Sim. E hoje nós somos mais apaixonados ainda por Aveiro, né, Mônica? Então, a dica pra vocês é, gente, olha só, quando a gente se apaixonou por Aveiro, é Aveiro. Aí a gente foi pesquisar trabalho, a gente foi pesquisar arrendamento, a gente foi pesquisar N coisas que eram fundamental pra nossa preparação, pra nossa vinda a Portugal, né? Então, você... Deus vai colocar aí no seu coração a sua cidade preferida. O que a gente pode fazer por vocês é isso que nós estamos fazendo, mostrando algumas opções, algumas cidades. E a Albergaria é uma delas. Inclusive, né, Mônica, a gente estava pesquisando, olhando sobre questão de indústrias, de fábricas aqui. É. Existe aqui em Albergaria quantas empresas, Mônica? Das 1.500 empresas de destaque em Aveiro, 71 delas estão aqui dentro de Albergaria Velha. E também a Albergaria Velha, gente, ela tem cerca de quase 26 mil habitantes, tá? Agora, vamos fazer o seguinte. Desde o último vídeo que eu gravei, eu tô com o joelho machucado. Vamos dar uma volta na cidade, né, Mônica? Vamos. Mas a gente vai dar uma volta diferente, né? Aquela volta, vamos dar uma sobrevoadazinha. Bem ali na frente, ali, tem a estação de comboio, que é a antiga. Eu não sei se ela tá funcionando ainda, mas ela é muito bonitinha. Parece, lembra aqueles filmes antigos. E aqui é uma cidade maravilhosa, né, Mônica? Exatamente. Que a Albergaria Velha, como a gente fala sempre, é uma cidade interiorana, bem pequenininha, mais pacata. Para os nossos amigos portugueses que nos acompanham, o nome de interior é o que nós denominamos no Brasil, tá? Olha só, aí a estação do comboio, né? Essa parece que está em reforma, Jones. Isso mesmo. Olha só, essa é a estação de comboio antiga, né? Da Albergaria Velha. Transita daqui para Aveiro, Porto e outros locais, mas também só entre cidades, né? Isso aí, olha só. Aí eu vi que gira em torno o bilhete do comboio em torno de 6 euros, Jones, tá? Lembrando, gente, que sobre transporte público, a gente sempre indica aqui na região de Aveiro ter um carro, porque tem o comboio, tem o autocarro, que é o ônibus, mas é assim, demora um pouco, não é toda hora, é de hora em hora, e assim, a gente vê pessoal reclamar bastante, então a maioria opta por estar comprando um carrinho.
estamos aqui, ó, aqui também em albergaria, tem a rota da Ria de Aveiro, como vocês podem ver aqui no mapa. Todo esse percurso faz parte da rota, né, de Aveiro, da Ria. Então, a albergaria tá dentro também. A Ria continua por aqui, né? É. Então, só para vocês terem uma noção um pouco melhor, né, de localização geográfica, a gente está aproveitando que estamos aqui. A albergaria está aqui, Aveiro aqui, né? Ilha Vulvagos nós fizemos a cidade, Águeda nós já fizemos a cidade, Sever do Volga a gente foi lá, mas nós não fizemos o vídeo. Tem um vídeo que é o das 10 das 8 cidades mais baratas, foi feito em Sever do Volga, mas nós não gravamos sobre a cidade. É, depois nós vamos para Anadia e vamos para Ovar também. E Ovar também é rota da Ria, né? Ovar também faz parte da rota da Ria de Aveiro. Aqui nós estamos passando aqui, ó, o trilho do trem. Bem aqui foi aquela parte que nós filmamos por cima, que é a antiga estação de albergaria. Tá lá. Parece que tá desativada. O trem e o comboio, tá andando, né? Aqui um pouquinho, né? Meu joelho tá machucado, mas a gente tá fazendo um pouquinho de esforço, né? Quer dizer, eu, né? A Mônica tá tranquila, né, meu amor? É, né? Então, a gente não trabalha no circo, né? Mas no último vídeo que a gente foi, era o mesmo circo. Que foi o vídeo lá de Vale de Cambra. Esse palcozinho do circo estava montado lá também. E hoje está aqui. E hoje está aqui em Albergaria Velha. Coincidência ou não, estamos aqui. Olha, a pracinha mais bonitinha ali. Flores, também, né? As flores. Gente, eu quero corrigir aqui o que eu falei antes sobre as empresas. Eu falei que entre as 1.500 empresas de Aveiro, 70 e alguma coisa estavam aqui. Mas, na verdade, entre as 1.500 maiores empresas de Aveiro, 71 estão aqui em Albergaria Velha. Isso aí, pessoal. Então, aqui tem muita empresa, né? Consequentemente, sim, muito trabalho. Infelizmente, pessoal, não vai dar pra gente ir lá na zona industrial aqui de Albergaria, né? Mas... pelo fato, né, de que já tá escurecendo, não vai dar para filmar direito para vocês, mas a gente vai falar um pouquinho mais, né, sobre essas oportunidades, né, que tem aqui, que pode ser uma oportunidade para você também, né, que quer trabalhar aqui em Portugal, aqui principalmente aqui em albergaria, né, na região de Aveiro. E para aproveitar aqui, pessoal, vou mostrar para vocês, olha só que pracinha bonitinha com as florezinhas. Bem arborizado. E tá ali o circo, ó. Gente, então, sobre as indústrias, as atividades aqui mais fortes são do ramo secundário, tá? As mais comuns aqui exercidas são na função, na confecção, metalomecânica, fabrico de equipamento e transformação de madeiras, papéis, restauro de imobiliário, enfim, são essas opções mais recorrentes aqui em Albergaria Velha. E detalhe, pessoal, além essas empresas aí, né, elas têm um potencial muito grande aqui na região de Aveiro, tanto é que elas se destacaram como entre as 71 empresas que são mais potentes aqui na região de Aveiro. Então, a albergaria é uma opção muito boa para vivenda. Isso, dado já de 2021, tá? Isso já dados recentes, sim, viu, pessoal? Outra coisa, gente, vamos lá à parte que interessa, né? Arrendamento, né? Não basta ter só trabalho, né? Se não tiver um local para morar. Sim. Foi o que aconteceu com a gente em Lisboa, né, Mônica? Assim que nós chegamos em Portugal. É, gente, olha só. Então, para você que vai buscar um arrendamento mais em conta, mesmo que queira trabalhar em Aveiro ou aqui próximo, seria uma opção, tá? Mas não tem muita quantidade disponível no mercado, gente. Essa é a realidade, tá? Bem escasso mesmo. Tanto é que no vídeo de Vale de Cambra, nós fizemos o vídeo das 8 cidades, né, Mônica? Nós falamos sobre Vale de Cambra, que estava dentro dos arrendamentos mais baratos. E no dia que nós fomos gravar, a gente foi pesquisar. Já praticamente não tinha nada mais, né? É. E aí, Jones, os preços que acham aqui, eu vou passar aqui da minha pesquisa que eu fiz aí pra vocês. Gente, olha, o que não encontra já em Aveiro nesse valor, tá, gente? T3 a 500 euros, tá? T2 a 400 euros. E também T2 a 350 euros. Então, nós vimos aí três valores, né? Uma média, né? Sim. Então, assim, é como a gente sempre fala, pessoal. Esse valor pode ser variar para mais, né, ou para menos. Então, assim, é bem variável esses valores de arrendamento. Sim.
E outra coisa, gente, que a gente tem que falar para vocês aqui, na pesquisa de vocês, para facilitar também, vamos falar aqui, Jones, o que faz parte aqui da União de Freguesias de Albergaria Velha. Ah, tá? Sim, as cidades que fazem parte, né, da freguesia de Albergaria. Sim, que é Alquerubim, Angeja, Branca, União de Freguesias de São João de Loure, e Froços e Ribeira de Fráguas. Então, o que vocês acharem nesses locais faz parte aqui de Albergaria Velha. E aí, nós estamos falando aí sobre o arrendamento, que é a parte que mais pesa na programação de mudança, de financeira, né? É a parte que vai pesar no seu orçamento, é isso. E aí, o pessoal tem perguntado muito para mim, Johnny, sobre a assessoria de relocation. Inclusive, a gente deixou um vídeo aqui no canal explicando como funciona. Corre lá e assiste. Aí as pessoas já começam a me perguntar no PV: olha, estou me programando para vir em 2023, em tal época, e assim, uma coisa ainda a longo prazo. Então, assim, gente, infelizmente, eu sinto muito, mas eu não consigo dar esses orçamentos assim adiantados para vocês, porque eu tenho que dar atenção para quem já está vindo, quem já está fazendo o serviço comigo. Eu tenho que correr, não é um trabalho fácil, é muita responsabilidade, é difícil encontrar um imóvel, é difícil negociar, não é fácil. Então, assim, se eu for parar, Jones, para dar orçamento para todo mundo que entra em contato, acaba assim que vai tomar um pouquinho do meu tempo. Então, eu peço encarecidamente que vocês já entrem em contato aí uns 60, 90 dias antes, já com tudo definido. Já com a data da viagem, né, Mônica? Data da viagem, cidade definida, para eu poder fazer um orçamento para você, tá bom? Eu conto com essa compreensão. E outra, pessoal, no começo do vídeo a gente falou sobre as pessoas que vão perguntar ideias, né, de cidade e tal. A gente não pode dar ideia para onde você vai morar, pessoal. Eu acho que essa é uma responsabilidade muito grande. Aí que eu falo, não, vem morar em Aveiro, que Aveiro é bom. Mas é igual a gente já falou isso em alguns outros vídeos do canal. Às vezes um lugar pode ser bom para mim, pode ser ruim para você. Às vezes um lugar pode ser excelente para você, pode ser péssimo para mim. Né, Mônica? Então, assim, isso é muito relativo, vai depender do teu estilo de vida. E bola para frente. Gente, então aproveitem as dicas que a gente pode dar. São essas: vindo, filmando, mostrando, falando para vocês conhecerem um pouco, porque vocês estão distantes. Às vezes nem sabia que existia Albergaria Velha, nem sabia que existia Vale de Câmara, nem, né? Isso. Então a gente vai mostrar para vocês. Porque assim, que as pessoas falam Aveiro, moro na região de Aveiro. Entende-se que só existe ali Aveiro, mas ali é uma gama muito grande de outras cidades que fazem parte da região de Aveiro. Sim, reforçando que o que que acontece? Quando a gente fala, vamos, por exemplo, a Goiânia, quando a gente vai lá para os municípios que fazem parte de Goiânia, a distância é enorme, a gente nem cogita isso. O Goiânia e outros grandes centros. Mas aqui, gente, é diferente. É como se fosse realmente bairros de Aveiro, é muito próximo. Para vocês terem uma ideia, acho que dá para você atravessar o país inteiro de norte a sul em um dia. Eu ainda não fiz esse teste, mas acredito eu que dá sim. Você entrar numa ponta, saindo de manhã cedinho, atravessar do sul pro norte, num dia você consegue. Uma hora nós vamos fazer o teste. Uma hora a gente vai fazer um teste aí. A gente vai fazer uma viagemzinha aí de van, né? Vamos dormir na van, vamos passar aí nas cidades, tudo. Mas nem dava pra fazer num dia, né? Tinha que ser em vários dias. Pessoal, olha, além do relocation também, tem um trabalho nosso que nós fazemos de transfer, né? Você que vai chegar aqui em Portugal, que estiver chegando, também comunica a gente com uma certa antecedência também, né? Não muito, não daqui pra 2023, porque os preços mudam, com o preço de combustível muda e tal, tal. E o que que a gente pode fazer? A gente pode dar uma noção para você de valor, mas esse valor que eu falar não vai ser daquele dia, né? Então, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje, né? Um grande abraço para vocês e fiquem com Deus. Um beijo do Jones. Um beijo da Mônica. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.